Hi! Hi! E aí, algum progresso? O monstro morreu. Eu o matei. Era um grifo. Um arquigrifo, na verdade. Nesse caso, estou grato. Arquigrato. A sua recompensa? Espera um minuto. Reconhece isso. Você aceitou um contrato. Recompensa adiantada. E maior do que o que você me pagou. O que eu posso fazer? O negócio é esse, e os intermediários merecem a parte deles. O que você merece é um soco na cara. Ouro, agora! Só um conselho antes de ir. Nunca mais tente enganar um bruxo de novo. Nunca. Nunca.